O título desta palestra é A Mulher que Cavalga a Besta, porque é exatamente isso que o livro de Apocalipse fala. Na última palestra que fizemos, sobre Apocalipse capítulo 13, nós observamos as diversas questões que dizem respeito ao poder papal e sobre o poder que se levanta da Terra, e nós identificamos isso como sendo os Estados Unidos, que forçariam o mundo. A aceitar uma legislação favorável à primeira besta. Bem, há um processo que precisa continuar sobre todos os reinos da Terra. Agora, Apocalipse capítulo 17 nos dá mais detalhes sobre esta questão. E veio um dos sete anjos que tinha sete taças e falou comigo, dizendo: Aproxima-te, e eu te mostrarei o julgamento da grande prostituta. Palavras fortes que se senta sobre muitas águas. Aí está uma mulher, ela é uma prostituta, em outras palavras, ela é infiel a Deus. Uma mulher, no sentido bíblico, é uma igreja. E há inúmeros textos no Velho e no Novo Testamento que comprovam isso. Cristo é também um noivo, Ele está voltando para buscar a sua esposa, a igreja. Então, há aqui esse aspecto da mulher. Então, esta grande mulher apóstata ela se senta sobre muitas águas, e nós sabemos que as águas representam multidões, nações, povos, de acordo com a definição em Apocalipse. E com esta mulher os reis da terra cometeram fornicação. Isso significa que eles tiveram relações com elas, relações contrárias àquelas que Deus pretendia e os habitantes da terra se embebedaram com o vinho da sua fornicação isso significa que se o vinho é o símbolo dos ensinamentos das doutrinas então o vinho que embebeda significa doutrina que confundem a mente Basicamente o que o texto está dizendo é que uma igreja, uma igreja apóstata está no controle da situação. Os reis do mundo têm relações com essa igreja apóstata e eles se embebedam. Eles não conseguem compreender porque já absorveram essas doutrinas que são contrárias à Bíblia, porque são doutrinas de prostituição. Então ele me levou em espírito ao deserto, e eu vi uma mulher sentada sobre uma besta escarlate. Aqui temos a cor vermelha, a cor do sacrifício, cheia de nomes de blasfêmia. Então este é um poder blasfemo, e nós sabemos o que isso significa, pois vimos em Apocalipse capítulo 13. E a Bíblia nos dá pistas que isso significa dizer que você está no lugar de Deus, que você é Deus na terra, que você pode perdoar pecados e que você pode pegar aquilo que se aplica a Cristo e aplicar a si mesmo. Isto é uma blasfêmia. E vimos que a Igreja Católica de fato fez isso. Então, esta mulher sentada na besta escarlate, cheia de nomes de blasfêmia, que tem sete cabeças e dez chifres. E é claro que isso, de novo, é o símbolo de Apocalipse, capítulo 13. Se você contar as cabeças de todas as bestas que nós temos no capítulo 7 de Daniel, você vai descobrir que há sete cabeças ali também. Porque a primeira besta, obviamente, tem uma cabeça, que representava a Babilônia, o leão, a Medopérsia tem uma cabeça, a Grécia é representada como tendo quatro cabeças. E então, uma cabeça para a última besta. Então, temos como soma de Daniel, capítulo 7, sete cabeças. Todos os períodos de tempo são cobertos. E todos eles foram incorporados nesta estrutura única. Esta estrutura do catolicismo tem aspectos de todas as filosofias, de todos os reinos da história tudo incorporado nela. Ela aperfeiçoou o paganismo, se você quiser dizer isso. A mulher se vestia de púrpura e de escarlate, duas cores que se aplicam muito bem à Igreja Católica. Os católicos usam o púrpura e a cor vermelha para os cardeais e para os bispos. Ela se enfeitava com ouro e pedras preciosas e pérolas. Percebam que é um dos sistemas mais ricos que já existiram, tendo uma taça de ouro em sua mão, cheia de abominações. E da imundície de sua fornicação. Então essa taça de ouro está cheia de doutrinas falsas. E sobre a sua fronte havia um nome escrito: mistério. Isso quer dizer que se trata de um sistema dissimulado. Babilônia Grande, a mãe das prostitutas. Isso implica que há outras mulheres que se apostataram, mas ela é a mãe. De todas elas. E as abominações da terra. Que linguagem forte. Vamos ver se isso é de fato verdade. Vamos estudar a besta com as sete cabeças. Em Salmo 74, 14, nós lemos: Tu estraçalhaste as cabeças do Leviatã e o destes para servir de alimento aos povos que habitam no deserto. Aqui temos uma besta descrita como o Leviatã. É uma besta que tem aparência de dragão. E se percebe que ela tem mais de uma cabeça. Na mitologia, o Leviatã tem sete cabeças. Isaías 27, versículo 1. Naquele dia, o Senhor, com sua terrível e grande e forte espada, punirá o Leviatã, aquela serpente traiçoeira, e ele matará o dragão que está no mar. Não é interessante? Não é interessante matar o dragão que está no mar? Vocês se lembram daquela simbologia interessante quando nós falávamos sobre a Maria Olatria, Maria é chamada a Estrela do Mar? Há uma relação interessante aqui. Apocalipse 12, 3. E apareceu outra maravilha no céu, e eis um grande dragão vermelho que tinha sete cabeças e dez chifres. Em Isaías nós temos um dragão. Nós não sabemos quantas cabeças ele tem. Nós temos o Leviatã, do Salmo 74, que Isaías 27 aplica ao dragão. E em Apocalipse nós vemos que ele tem dez chifres. Vocês percebem como tudo se encaixa? Se você usar o paralelismo, você consegue encontrar todas as cabeças. E sete coroas sobre as cabeças. Então, esse dragão do Apocalipse 12 é um poder governante que está em controle. Ele é o príncipe deste mundo. Jesus mesmo chamou a Satanás de príncipe deste mundo. Apocalipse 13, 1. E eu me levantei sobre a areia do mar, e eu vi uma besta que se levanta do mar, que tem sete cabeças, e dez chifres, e sobre os chifres, dez coroas, e sobre as cabeças, o nome de blasfêmia. Agora nós temos aqui uma divisão em dez chifres, dez reinos. Sobre os chifres dez coroas. Isso significa que a besta governa com esses dez reinos na época da Idade Média. Porque Roma governava através do poder de outros reinos. Apocalipse 17, 3. E ele me levou em espírito até o deserto, e eu vi uma mulher sentada numa besta escarlate, cheia de nomes de blasfêmia, tendo sete cabeças e dez chifres. Obviamente, esta é a representação dos reinos de Satanás em todos os séculos. E em Apocalipse 17, vamos ter a culminação desse poder nos eventos finais, um pouco antes da volta de Jesus. Então, o dragão tem sete cabeças. No livro de Apocalipse, as cabeças representam poderes políticos. Através de quem o dragão opera? Satanás tentou sete vezes estabelecer o seu próprio governo sem ser desafiado. Em primeiro lugar houve uma guerra no céu e a resposta de Deus foi a expulsão de Satanás do céu. Então Adão e Eva e o mundo antediluviano, ele tentou estabelecer o seu reino ali. Qual foi a resposta de Deus? A Adão e Eva, ele fez a promessa de redenção e iniciou o sistema de sacrifícios. Então a Torre de Babel foi a sua próxima tentativa de estabelecer uma união entre todas as nações da Terra. A resposta de Deus, a confusão das línguas, a separação das nações. Interessante. Então, durante a encarnação, ele pensou que ele podia destruir a Cristo para estabelecer o seu reino. Mas a resposta de Deus foi a vitória sobre o pecado e a morte. Transformando, transformando aparentemente a pior derrota em sua maior vitória. Satanás então tentou o estabelecimento do seu reino na Roma pagã. E a resposta foi a decisão de esmirna. As pessoas estavam preparadas para morrer em vez de apostatar. Então ele tentou estabelecer o seu sistema na Roma papal. A resposta, a reforma. Ele nunca conseguiu ter sucesso. Será que haverá uma última vez em que ele tentará estabelecer o seu reino? Uma tentativa de fazer com que todas as nações do mundo se organizem numa nova ordem mundial? Será possível? Isso seria interessante, sete tentativas. Mas Deus reagiu a isso através do clamor da meia-noite. Esse é o tema de uma das nossas próximas palestras. Um assunto complicado. E Apocalipse 12, 3 diz: E apareceu outra maravilha no céu. E eis um grande dragão vermelho, com sete cabeças e dez chifres e sete coroas sobre as cabeças. Esse poder faria guerra contra outro sistema, um sistema que representava o povo de Deus. Então há um dragão e ele ataca a mulher vestida de branco. E essa guerra vai continuar até a volta de Jesus. É isso que a Bíblia diz. Então, essa criatura que nós vemos em Apocalipse 13, saiu do mar, ela nos mostra quais são as características do poder papal. Pois esse sistema tem todas as características do poder do chifre pequeno, em Daniel capítulo 7. Então, é o mesmo sistema. E esse sistema tem um componente semelhante ao da Medopérsia, porque tem as patas do urso. Ele tem filosofia grega. Toda a teoria evolucionista, por falar nisso, veio da filosofia grega. É de lá que vem. Esse sistema tem um componente grego. Há aqui um componente babilônico. Eu poderia gastar uma palestra inteira mostrando a comparação entre a religião babilônica e o catolicismo. Há uma palestra intitulada O Vinho de Babilônia que você pode ler se você quiser. E tem os dez chifres que representam esse poder final que eventualmente controlaria o mundo inteiro. Então, cabeças de leão com dez chifres. E a mulher, é claro, é a própria igreja, o poder eclesiástico que controla todo o poder político. Vestida de púrpura e de escarlate e segurando esta taça em sua mão. E viu uma mulher sentada sobre uma besta escarlate, cheia de nomes de blasfêmia. Apocalipse 17, 3. E aqui é a púrpura e a escarlate, o ouro, as pedras preciosas. A Igreja Católica é a igreja mais rica do mundo. Os tesouros que se encontram no Museu do Vaticano ofuscam nossos olhos. São inacreditáveis. E nessa taça de ouro há todas essas abominações dos seus ensinamentos falsos. Nós já vimos que ela é chamada de mistério. Um mistério, uma coisa misteriosa, é algo que opera por trás dos bastidores algo secreto. E, misteriosamente, ela é a mãe de todas as outras prostitutas. Será que ela controla todas as outras igrejas? As igrejas apóstatas em relação a Deus? Será possível? Nós ainda não estudamos isso em detalhes, mas eu vou chegar lá numa próxima palestra. Apocalipse 17, 5, a velha religião babilônica e a velha adoração ao touro, todas essas religiões antigas. Nós encontramos todos esses aspectos na Igreja Católica. 2 Timóteo 4:4 diz: "E se afastarão da verdade e cuidarão em atentar para as lendas." Então a igreja eventualmente sucumbiria e em vez de acreditar na salvação no Cordeiro de Deus que foi sacrificado pelos pecados do mundo, passaram a entreter todo tipo de ideias que satisfaziam o seu ego. Salmo 116, 13 diz: Tomarei a taça da salvação e invocarei o nome do Senhor. Qual é a nossa escolha, então? Vamos usar os sistemas do mundo e ficar numa boa? Ou vamos invocar o nome do Senhor e vamos ser ostracizados? Essa é a escolha que temos que fazer. A Torre de Babel uma mulher a qual a Bíblia chama de Babilônia. E todos esses aspectos se encaixam. Segunda Tessalonicenses fala desse mistério no capítulo 2, 7 a 10, pois o mistério da iniquidade já opera. Então, esse poder sorrateiro já estava em operação na época em que Paulo escreveu isso. Esse poder já estava operando então. Agora, já fizemos algumas palestras aqui, na qual nós olhamos os pais da igreja primitiva, com as suas ideias corrompidas pelo gnosticismo. E nós encontramos essas ideias em todos os escritos maçônicos acerca do bispo de Alexandria, Constantinopla e em todas essas ideias pagãs. Então já operava nos dias de Paulo. O gnosticismo estava surgindo. E nós vimos uma fonte que nos dizia que Simão Mago foi o pai do gnosticismo dentro da própria igreja cristã. Então esse mistério estava em operação nos dias do apóstolo. Somente há um que agora o detém, até que seja afastado. E então será revelado o iníquo, a quem o Senhor consumirá com o espírito de sua boca. O que isso significa? E o destruirá com o brilho da sua vinda. A vinda desse iníquo é segundo a eficácia de Satanás, com todo o poder e sinais e operação de maravilhas. E com todo o engano de injustiça naqueles que perecem, porque não receberam o amor da verdade para que pudessem ser salvos. Este é um texto poderoso. Ele nos fala das circunstâncias do aparecimento deste poder que é o Anticristo. E nos informa que alguma coisa o detinha. Então, nós podemos ler, aquele que o detém será tirado do caminho. E então o iníquo será revelado. Então, alguma coisa o detém, este sistema que já estava em operação nos dias de Paulo, então algo seria tirado para que esse poder pudesse surgir e realizaria a operação de maravilhas, milagres, engano. Injustiça, enganando o mundo inteiro, tirando o amor da verdade das pessoas. Vamos olhar esta referência tremenda nos Escritos de Paulo com respeito ao homem do pecado. Ora, irmãos, quanto à vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e à nossa reunião com Ele, rogamos-vos que não vos demovais facilmente do vosso modo de pensar, nem vos perturbeis, quer por espírito, quer por palavra, quer por epístola, como se procedesse de nós, como se o dia de Cristo já tivesse chegado. Jesus ainda não tinha voltado. O verso diz que Jesus ainda não está aqui. Diferentemente do que alguns dizem, Ele ainda não veio. Ainda não veio. Ninguém de maneira alguma vos engane, pois isto não acontecerá sem que antes venha a apostasia e se manifeste o homem do pecado. Então a volta de Jesus não acontecerá antes da apostasia e o homem do pecado seja revelado o filho da perdição. Expressão interessante, o filho da perdição, aparece apenas duas vezes na Bíblia. Sabiam disso? Usado apenas duas vezes. Apenas duas pessoas foram chamadas de filho da perdição: este homem do pecado, este sistema, e o outro foi Judas. Agora, se eu lhes perguntasse como foi que Judas traiu a Jesus, com um beijo. Ele não se apresentava como se fosse um dos discípulos, sim ou não? Não é então possível que esse sistema também se apresente como um dos representantes de Cristo? E então trai a todos nós com um beijo? Não é possível? Ele se opõe e se levanta contra tudo o que se chama Deus ou é objeto de culto de sorte que se assentará como Deus no templo de Deus, querendo parecer Deus. E nós vimos que o papado fez isso. E este é o Espírito do anticristo do qual nós ouvimos que viria. E ele já está no mundo. 1 João 4, 3. Então, esse poder já operava na época de João, na época dos apóstolos, isso não é um poder que vai vir no futuro. Como muitos dizem, é isso que o futurismo ensina, as pessoas fora da igreja. E Paulo continua: Não vos lembrais de que estas coisas vos dizia quando ainda estava convosco? E agora vós sabeis o que o detém? Para que o seu próprio tempo seja manifestado, Paulo está dizendo aqui. Eu lhes disse que alguma coisa estaria detendo o anticristo, impedindo que ele se desenvolvesse. E vocês sabem o que é? Pois já o mistério da injustiça opera. Somente a um que agora o detém até que seja afastado. A versão BBE afirma que há um que detém o mal até ser tirado do caminho. Alguma coisa o detinha, impedindo que esse poder se levantasse. E quando este algo é tirado do caminho, então virá o anticristo. E então será revelado o a quem o Senhor desfará pelo sopro da sua boca e aniquilará pelo esplendor da sua vinda. Então, Deus há de combater esse sistema com a palavra de Deus. E o destruirá finalmente por ocasião da sua vinda. É uma promessa. A vinda desse Nico é segundo a eficácia de Satanás. E então temos esta passagem de novo, de como ele opera. Então, quando virá este anticristo? Paulo lhes disse que algo detinha. Nós ainda não temos os fatos acerca do que era. O livro de H. Grattan Guinness, Romanismo e a Reforma, nos diz: aqui temos um ponto no qual Paulo afirma a existência do conhecimento na igreja cristã. Ele diz que a igreja primitiva sabia o que o detinha. A igreja primitiva nos diz o que ela sabia sobre o assunto. E ninguém nesses dias pode estar em posição de contrariar o seu testemunho. O que Paulo apenas verbalmente havia contado aos Tessalonicenses. Hoje em dia nós ficamos fazendo suposições. O que é que o detinha? O Espírito Santo? É isso? É aquilo? Não, nós não sabemos. Paulo foi quem disse para eles o que é que o detinha. Por isso só a antiga tradição pode ter autoridade para revelar isso. A especulação moderna é definitivamente uma impertinência com respeito a este assunto. Será que os cristãos primitivos podem nos dizer o que Paulo contou para eles que estava detendo o Anticristo? Tertuliano. Tertuliano, no seu livro sobre a ressurreição, nos capítulos 24 e 25, escrito no ano 200 depois de diz o seguinte: Aquele que o detém deve detê-lo até ser tirado do caminho. Que obstáculo havia senão o Estado Romano? A apostasia do qual, ao ser dividido em dez reinos, há de introduzir o anticristo. Interessante. Essa é a compreensão da igreja cristã primitiva. Que quando Roma finalmente entrasse em colapso, então viria o anticristo. Era nisso que criam. Vamos continuar. Diz João Crisóstomo, na sua homilia número 2, sobre 2 é, Segunda Tessalonicenses, ele foi bispo de Constantinopla no ano 390. Só um impede agora, até que seja tirado do caminho. Isto é, quando o Império Romano for tirado do caminho, então ele, o Anticristo, há de vir. Aqui está outro que diz isso. Interessante. Paulo diz que o poder já operava naquela época e que mais cedo ou mais tarde ele se levantaria havia algo que o impedia mas quando ele se fosse eu lhes disse o que era então ele se levantaria aqui está Edward Elliot no comentário sobre apocalipse que diz nós temos o testemunho unânime nós temos testemunho confirmador dos primeiros pais desde irineu o discípulo de São João até crisóstomo e jerônimo com respeito ao fato de que era compreendido que se tratava do império que governava e residia em Roma. Era isso que tinha que ser tirado do caminho. Grayton Guinness diz: enquanto os Césares tinham um poder imperial, era impossível para o anticristo previsto se levantar. Mas na queda dos Césares, ele se levantaria. Isso faz sentido. As profecias bíblicas fazem sentido. A profecia dos 1260 dias faz sentido se você olhá-la desta perspectiva. E enquanto Césares mantinham o poder imperial, era impossível para o anticristo predito se levantar. Mas na queda dos Césares, ele se levantaria romanismo e reforma. Há inúmeras fontes que dizem isso. Paulo não identificou o poder que o detinha, embora soubesse que era Roma, com medo de represálias. Lembrem-se que a igreja cristã estava sob a perseguição de Roma. Então, Paulo lhes escreveu uma epístola e disse: O que eu lhes disse pessoalmente, vocês sabem o que é. Isso primeiro precisa acontecer. Então não saiam por aí ensinando todo tipo de doutrina. Nós estamos esperando a queda, a apostasia, o homem do pecado. O obstáculo precisa ser removido. O homem do pecado se levantará e então governará esta terra. E somente então, eventualmente, Cristo virá. E ele destruirá esse poder quando ele voltar. Essa é a versão bíblica. 1 Timóteo 3,16 diz: E sem grande controvérsia é o mistério da piedade. Deus se manifestou na carne. Notaram isso? Deus se manifestou na carne. Não vamos mudar isso. Justificado no Espírito, visto pelos anjos, pregado aos gentios, crido no mundo, recebido na glória. Este é o único mistério do cristianismo, não há outro mistério. Nós nunca compreenderemos como Deus do universo podia ter se tornado homem por nós, morrido por nós, e então, e então ele nos salva e nos torna filhos e filhas do Altíssimo. É um mistério, nós nunca compreenderemos isso. Tudo mais foi revelado em sua plenitude, mas isto permanecerá nosso estudo por toda a eternidade. Este é o mistério da piedade. O mistério da iniquidade quer desfazer este fato central, saliente e eterno da salvação. E nós já vimos nas palestras anteriores como os esforços foram feitos para reduzir a obra de Jesus Cristo. E quão minuciosas as sociedades secretas, a antiga religião de Babilônia, através do cabalismo, do gnosticismo, como como elas removeram a Jesus Cristo como divindade que salva e o substituiu com seu próprio poder. Nós vimos as sociedades secretas do islamismo. Nós vimos o que o Corão ensina, que Jesus não era o Filho de Deus, que Ele nunca morreu, que Seu sangue não foi derramado por nós. Ele foi removido e espiritualizado. Dizem que ele nunca veio em carne. Tudo isso. Nós vimos que isto é a própria doutrina central do catolicismo hoje, e a teologia da vulgata. Os templários, o Rosa Cruz, os jesuítas, a maçonaria, todos eles têm essa doutrina central. Duas doutrinas no mundo. Não cem, não duzentas, não trezentas, duas doutrinas apenas no mundo. Mas usando roupagem diferente, tudo controlado por um poder. Vocês acham inacreditável? Lembram-se da história de Bel. Nós falamos sobre ela aqui, o templo de Bel, onde nós vimos uma mulher com uma, onde nós vimos uma mulher com uma mini saia. Vocês pensavam que a mini saia era algo recente? Não, não. A mini saia é velha. Ali está ela. E esta moça da, eu não sei se ela era uma moça do dia ou da noite, mas esta moça com uma taça de ouro na mão representa a adoração a Baal. I Fides, que fascinante! E Fides, que fascinante! Na cidade do Vaticano, Fides. Nós vimos que isso é interessante. Tem o um significado de a adoração da deusa. Os iniciados, aqueles que estavam por dentro, eram os fides. E nós não saberíamos o que isso significa se não tivéssemos uma boa citação de Albert G. Mackey, grau 33 da Maçonaria. Ele diz: "A mão direita ao longo do século sempre foi considerada um emblema de fidelidade, e nossos antigos irmãos adoravam a Deus sob o nome de Fides, Fides ou fidelidade, que às vezes era representada por duas mãos destras juntas, que é o que também a maçonaria faz, e às vezes por duas figuras humanas segurando uma outra pela mão direita. Numa foi o primeiro a erigir uma altar a Fides, sob o nome de A Deusa dos Juramentos, e honestamente foi adorada. Os juramentos feitos em seu nome eram considerados mais invioláveis do que quaisquer outros. Isso é um mistério. Nós estamos mostrando um lado. Aqui está o um mistério. Ensinando por um lado, mas realmente ensinando por outro lado. Morais e Dogma, página 292. Você se lembra onde nós tínhamos os símbolos secretos? Aqui nós temos o símbolo do roi do ki, que, que aparece em muitos púlpitos e altares hoje em dia. E o símbolo tem recebido conotações cristãs por parte dos goim para os catacúmenos. Mas aqui aquele que está por dentro nos diz que representa o cajado de Osíris. Então é a representação do membro masculino que se encontra num barco. E ele também nos conta que vários outros símbolos que nós já vimos aqui são símbolos pagãos. A letra tal e esta cruz aqui e as suásticas, de um jeito ou de outro, e as estrelas de Davi, e então, esta declaração interessante. As vestes do sacerdote de Oros eram cobertas com essas cruzes. E então você tem a cruz malteza. E eu lhes mostrei que o papado tem esta cruz em sua roupa. E os bispos a usam também. Estes são sacerdotes de Oros. Aí está o mistério. Você tem que olhar por trás dos bastidores para descobrir. E o capuz que eles usam sobre a cabeça, que hoje parece que representa de fato. A cabeça de peixe do deus Dagon, que significa. Dagon, deus peixe. Então, a cabeça do peixe, mais tarde, a capa foi removida, a capa do peixe foi substituída por um casaco vermelho, ou um casaco púrpura, ou de outra cor, mas o capuz com a cabeça aberta do peixe em cima permaneceu. Ali está um relevo de Babilônia, no Museu de Pérgamo. Você vê o peixe com a boca aberta. O capuz sobre a cabeça dos sacerdotes de Babilônia, e ali eles têm baldes de água, e também têm pequenos ramos de sopo que eles colocam e o usam para aspergir água, e é isso mesmo que o Papa faz. Os bispos saem andando com água benta. O Papa tem um ramo de sopo e ele faz aspersão nas pessoas. Esse é um ritual babilônico. Esta, esta é a purificação por meio de Babel. Bab, portão, El, Deus. Babel, Babel, portão dos deuses. Jesus diz: eu sou a porta, eu sou o portão. Jesus é o portal. Só há um caminho para o céu. E é o nosso reconhecimento da nossa pecaminosidade e a aceitação do sacrifício vicário do Filho de Deus que morreu por nós. Este é o único caminho para a salvação. Mas Babel diz: "Não, nós temos um outro portal para Deus." Essa é uma história fascinante. Vamos estudá-la com mais detalhes numa próxima palestra. Vocês sabem quantos Babs existem hoje no mundo? Sim, eles se chamam de Bab, Sibab, Baab. Vários nomes. Há muitos Babs lá fora. É melhor nós termos cuidado com esses Babs, mas só há um Bab que leva a Deus, e esse é Jesus. Só uma porta, só um portal. Mas ele tem outra forma de purificação. Jesus diz: Eu lhes aspergirei com sopo. O papado diz: Não, não, eu vou fazer isso. Você será salvo pelo sistema e não de outra forma. As duas ideologias colidem. Era preciso ajoelhar-se diante dos sacerdotes, beijar suas sandálias, beijar seu anel. Isso é paganismo. Aí está o sinal de Shamash que você encontra por toda a parte no mundo hoje em dia. É inacreditável onde você encontra os sinais de Shamash. Os gnósticos, fundados por Simão Mago, que, de acordo com Eliphas Leves, se tornou o feiticeiro de Nero, em História da Magia, página 189. Essas são fontes muito importantes. Leves. As pessoas gostam de ter esse nome na sua etiqueta. E se você vai para Roma, este é um símbolo que você vai encontrar lá. Este é o lado de fora de um antigo templo pagão, onde todas as religiões eram honradas. E no fundo você tem este quadrado que é maçônico. Então você tem um elefante em cima. E você tem este símbolo no topo com uma cruz no topo, e todos dizem, isso é muito bonito, a menos é claro que o quadrado seja o símbolo, ou o cubo das antigas deidades, e que o Elef é o alfa, o Elef, a primeira letra, o elefante, que é o boi do Oriente. Assim, no hinduísmo, eles ainda têm o Elef como símbolo do deus sol. A primeira letra em hebraico representa o boi e sobre ele o pedaço que falta de Osíris e em cima de tudo isso tal. Então você tem toda a catástrofe da adoração pagã neste símbolo aqui no catolicismo e carmesim e púrpura são as cores. Não é fascinante que eles creem que nós temos o conhecimento do bem e do mal? Então você vai perceber que o papa sempre se veste de branco. Ele representa o lado branco, o lado de Lúcifer. E o seu ajudante, e seu ajudante, seu coadjuvante, se você prefere, aquele que é o ditador militar de tudo isso, vai usar que cor? Preto. Portanto, o chefe da ordem dos Jesuítas sempre usa preto, para que você tenha os dois lados do conhecimento do bem e do mal. E a mulher se vestiu de púrpura e escarlate, e se enfeitou com ouro e pedras preciosas e pérolas, tendo uma taça de ouro na mão, cheia das abominações e da imundícia de sua fornicação. Que linguagem forte. Se você pega a coroa papal, a tríplice coroa papal que vem da Medo-Pérsia, se você pegasse apenas essa coroa e a vendesse, você pagaria toda a dívida externa dos Estados Unidos. E os sacerdotes que oficiam, eles têm as mesmas cores, e é claro que aqui eles celebram uma missa, que é o sacrifício literal de Jesus Cristo, repetidas vezes. Sentado no trono papal, diante do principal altar da Catedral de São Pedro, o Papa Paulo escuta, o cardeal Swens, o famoso sermão sobre o Papa João, pregado durante a segunda sessão do concílio. Este sermão começou. Houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João. Que interessante. O que aconteceu no segundo concílio? Bem, naquele segundo concílio, todos foram convidados à irmandade das igrejas, exceto que Roma seria a mãe e as demais seriam apenas irmãs. Não é interessante? Eu acho interessante. A idolatria era adoração no velho sistema. A idolatria é a mesma adoração no presente sistema. Exatamente a mesma, mas a idolatria toma muitas formas. Idolatria não quer dizer apenas prostrar-se diante de uma estátua. A idolatria tem outros sentidos. E não é interessante percebermos que Roma controla tudo isso em sua totalidade, completa e absolutamente? Bem, nós não podemos falar de todos os sistemas de idolatria hoje, isso seria impossível, mas a idolatria não significa apenas prostrar-se a um ídolo. Você pode ter ídolos diferentes. E os esportes mundiais? Quem controla os esportes mundiais? Vocês sabiam que cada um dos principais clubes do mundo tem um símbolo maçônico? Isso é interessante. O maior time de futebol do mundo, o Manchester United, recorre diretamente ao diabo. Por que não? Parece uma boa alternativa quando você tem escadas maçônicas, símbolos maçônicos, sinais de chamas. Por que não? Esses são os principais times do mundo. E esses aqui? Nós temos animais das trevas, nós temos cavalos alados, Pégaso. Nós temos todos estes interessantes símbolos com pentagramas e escudos de malta, e os símbolos do sol e os pentagramas, e leões e bodes de duas cabeças. Todos são símbolos. E a flor de lis. Você diz o nome, você encontra. O M da maçonaria, as âncoras maçônicas. Você tem tudo: dedos maçônicos, caveiras e ossos. E Titã é de fato o nome grego de Satanás. Então nós temos todos esses aspectos interessantes. O G, todo mundo que é maçom sabe que ele representa a loja maçônica. E se você for até Êxodo, capítulos 32, 2 a 6, e Arão disse a eles: Tomem os brincos de ouro que estão nas orelhas das esposas, de seus filhos e de suas filhas. Bem, hoje os brincos são muito populares. Trazem-nos para mim. E ele fez um bezerro derretido. E Arão fez uma proclamação e disse: Amanhã é festa para Jeová. E eles se levantaram cedo no dia seguinte e ofereceram sacrifícios. E ofereceram ofertas de paz. E as pessoas se sentaram para comer e beber. E se levantaram para jogar. Agora, o que, que essas pessoas jogaram? O que vocês acham que elas jogaram? Bem, parte do sistema de adoração do sol era praticar esportes. Mas que tipo de esportes eles praticavam? Isso é interessante? Bem, vamos até a Unesco. Eles devem saber, porque o manifesto da Unesco, como vocês sabem, foi escrito por um membro da Caveira e Ossos. E ele está por dentro, ele é o um iniciado. E ele escreve, por exemplo. O Polo era conhecido pelos persas e foi restaurado ao seu significado original de jogo do sol por Akbar. Marcar um gol com a bola do sol era equivalente ao triunfo da luz sobre as trevas, do bem sobre o mal. Mas lembrem-se que a maçonaria chama a luz de trevas e as trevas de luz, e chama Jesus e Jeová de mal. E chama Jesus e Jeová do mal. Então, o triunfo da luz sobre as trevas representava no paganismo o triunfo de Lúcifer sobre Jesus Cristo. Assim, o triunfo da luz sobre as trevas, do bem sobre o mal. A bola é um símbolo do sol em todos os esportes, como futebol, hockey, basquete, críquete. O beisebol se relaciona com o sol na forma de um relógio de sol. E o padrão do campo. Bem como em suas regras e na forma de contar os pontos. Como todos os esportes, o beisebol também incorpora os ciclos sazonais do sol. Da mesma forma que nos concursos cerimoniais antigos, que faziam parte dos ritos de fertilidade. Então, se você não consegue trazê-los para a igreja, traga-os para os locais esportivos. Não é interessante? E na igreja você vê os braços assim. E nos locais esportivos você também vê os braços assim. Os hinos são cantados na igreja e os hinos de uma natureza diferente são cantados lá. É fascinante. Quem se importa desde que haja culto? A história suméria de Gilgamesh, inscrita em tabletes cuneiformes, narra como equipamento de esporte, um bastão e um anel ou uma bola, que Gilgamesh tinha esculpido de uma árvore que ele havia arrancado, caíram no submundo quando ele começou a oprimir o povo com repetidas competições atléticas. E como, eventualmente, foi o próprio Deus Sol que abriu um buraco no chão para recuperá-los. Então, se você tem um bastão e se você tem uma bola, se você pega o bastão e coloca a bola no buraco, esse é o símbolo. Ele tem um significado mais profundo do que nós imaginamos. É um significado e tanto, mas esqueçam disso por enquanto. É isso que os golfistas fazem, por exemplo. Vocês sabem, é fascinante. E é com frequência que as pessoas nos dizem que os esportes são bons e fazem bem para os cristãos. Eu não tenho nada contra o esporte. O esporte é uma boa recreação. Esporte é um bom exercício. Há coisas boas que podem acontecer nos esportes. Mas se o esporte se torna uma religião, isso não é um problema? Isso não é idolatria? A tocha olímpica que o corredor carrega para marcar o movimento cíclico do sol. No período das Olimpíadas, o período de quatro anos até os próximos jogos é também relacionada com o ritmo cíclico do Sol. Primeiramente celebrados na Grécia, os jogos eram concursos cerimoniais em honra de Zeus. Vocês já assistiram a cerimônia de abertura? A cerimônia na Grécia, eles honraram os deuses ou não? Sim, eles honraram, e nós assistimos assim mesmo. Bem, o Sol, a Lua e os outros planetas. Flutuam sobre os Jogos Olímpicos de Barcelona. A associação do Sol com os esportes antecede os deuses Hércules e Apolo na Grécia, como fica evidente a partir do conto épico do herói sumério Gilgamesh. Isso é algo fascinante. Como no esporte, o sol é onipresente em praticamente todos os aspectos da vida, quer seja na arte, na arquitetura, filosofia, religião, nos festivais, no folclore, na dança ou na música. Uau! Satanás pensou em tudo. Toda manhã, o Deus pagão do dia nos acorda, pois os romanos, nos séculos primitivos da era cristã, chamavam cada dia de acordo com sete planetas: Sol, Lua, Marte, Mercúrio, Júpiter, Vênus e Saturno. Se nós observarmos os símbolos das Olimpíadas, nós perceberemos que eles têm o símbolo de Baal Haddad. O símbolo de Baal Haddad. símbolo de Baal Haddad. Símbolo de Baal Haddad, símbolo de Baal Haddad, símbolo de Baal Haddad. Você o encontra em toda parte. Isso é paganismo. Aqui está um jovem trazendo uma elegante camisa de hockey para o Papa. Vamos ver o que ele vai fazer com ela. Fine hockey shirt. Wow, wow. Agora é uma camisa abençoada. Assim a maçonaria controla todas essas questões para Roma hoje. O mundo esportivo, o mundo religioso, isso tudo é fascinante. Eu fico imaginando quanta idolatria está oculta no mistério. E quanto a Bíblia quer revelar para nós dessa história maravilhosa de Apocalipse 17? Vamos esperar até a próxima palestra para descobrir. This is a esta é a foto de São João no Laterano. Agora, São João no Laterano é a principal igreja de Roma. Não é São Pedro. São Pedro é onde o Papa está ativo e faz a maioria das suas coisas. Mas aqui é onde o Papa é coroado. E é aqui que, onde ele fala ex cátedra. Mas percebam que o nome é São João. Lembram-se que eles disse sobre o segredo de São João dos Templários, e como eles eram os joanitas, ou joãozinitas, se você prefere. O vinho da sua fornicação, a mãe das igrejas, Mater Ecclesiae. Apocalipse 17:5 diz que ela é a mãe das prostitutas. Apocalipse dezoito, sete diz, Eu me sento como rainha, eu não sou uma viúva e eu não lamentarei. E Isaías 47, 8 diz: Eu sou, está falando de Deus, e não há outro além de mim. E eu nunca serei uma viúva ou sofrerei a perda dos filhos. Então, se as igrejas se separassem dela, talvez elas os recupere uma vez mais. Eu não perderei, diz ela. Dominus e Essus, outras igrejas não são nossas irmãs, o Vaticano insiste. Dia 5 de setembro de 2000, no jornal UAU, a Igreja de Roma preenche todas as profecias. Precisa ficar claro que a Igreja Santa, Apostólica e Única, a Igreja Católica Universal, não tem irmãs, mas é a mãe de todas as igrejas. Foi o que o Cardeal Ratzinger disse. O Cardeal Ratzinger é o chefe da Fundação sobre a Doutrina e Fé, que antigamente era conhecida como Inquisição. A definição de incredulidade, heresia, apostasia, não há nenhuma ofensa maior do que a heresia e, portanto, ela deve ser eliminada com fogo e com a espada. Aqui, o Catecismo Católico diz: a incredulidade é a negligência da verdade revelada. É a recusa espontânea de concordar com ela. A heresia é a negação obstinada, após o batismo, de alguma verdade que deve ser crida com fé divina e católica. Assim, se o Papa diz alguma coisa e você diz, eu não creio, você é um herege. Você deve ser eliminado com fogo e espada. Bem, os protestantes dizem, eu não quero aceitar isso. Eu não vou crer nisso e então o protestantismo não é uma religião. Nunca foi uma religião. O, tudo o que se pode dizer sobre ele é que ele é uma forma de estupro e furto usando máscara de religião. Havia um problema ali. O Concílio de Trento, convocado pelo Papa Paulo III entre 1543 e 1563, se reuniu em três sessões. Os protestantes estavam presentes durante a segunda sessão. Eu vou falar mais sobre isso em uma outra palestra. Mas é fascinante ver que o concílio reafirmou as doutrinas disputadas pelos reformistas. Cada uma dessas doutrinas. E houve uma razão específica por que eles fizeram isso, porque a reforma perdeu no concílio de Trento. É uma história fascinante, mas é longa demais para contar agora. As doutrinas reafirmadas foram Transubstanciação, isto é, que o corpo de Cristo literalmente é formado durante a missa. As doutrinas reafirmadas foram: primeiro, a transubstanciação, isto é, que o corpo de Cristo era literalmente formado durante a missa. Em segundo lugar, justificação pela fé e obras. Terceiro, a missa medieval. Quarto, os sete sacramentos. Quinto, o celibato. Sexto, a doutrina do purgatório. E vocês vão perceber que essa doutrina aparece nas versões modernas da Bíblia. Sete, as indulgências foram reafirmadas. E o poder papal foi aumentado. Agora, todo o poder residia em um homem. Então, depois do Conselho de Trento, verdadeiramente todo o poder residiu em um homem. E verdadeiramente o Papa representa o homem do pecado. A transgressão da lei. Mas e se você mudar a lei? Você não apenas a transgride, mas você tem a audácia de mudá-la. Então aqui, nós temos um sistema completo, como a Bíblia diz que seria: transubstanciação. A maravilhosa dignidade dos sacerdotes em suas mãos, como no ventre da bendita Virgem Maria, o Filho de Deus se torna encarnado. Vejam o poder do sacerdote. A língua do sacerdote é capaz de criar Deus de um pedaço de pão. E isso é maior do que criar o mundo. Vejam que eles se sentem muito bem com isso. Se qualquer pessoa desejar que no sacramento da sagrada Eucaristia Estejam contidas verdadeiramente, realmente, substancialmente, o corpo e o sangue, juntos com a alma e a divindade de nosso Senhor Jesus Cristo, e, consequentemente, todo o Cristo, mas diz que ele está ali somente como um sinal, uma figura, uma metáfora, que ele seja anátema. Aí está o problema. Eu não vou concordar com isso porque Jesus Cristo foi sacrificado, porque por um sacrifício ele aperfeiçoou para sempre a todos aqueles que são santos. Hebreus 10, 14. Então eu tenho um problema com esta declaração: de que quando nós celebramos a missa no sentido católico-romano, isso não significa lembrar o Senhor até que ele volte. Mas é o vinho da sua fornicação, certo ou errado? E aqui está o que ele faz. Ele prega Jesus Cristo na cruz para sempre. Jesus fica lá, por todo sempre. Ele é crucificado várias vezes. Ele é crucificado várias vezes. É por isso que o seu símbolo também é o crucifixo. Porque é lá que eles querem que Jesus fique, na cruz. Mas o meu Jesus não está mais na cruz. Ele está no céu e ele vai voltar como rei dos reis e senhor dos senhores. Lembram-se da questão do perdão dos pecados em Lucas 5:21, blasfêmia, se você diz que um homem pode perdoar pecados, perdão dos pecados. O filho do homem tem autoridade sobre a terra para perdoar pecados. Ele disse ao paralítico: Eu te digo, levanta-te, toma a tua cama e vai para a tua casa. Jesus provou que ele tinha essa autoridade. Mas o sacerdote tem o poder das chaves, ou o poder de libertar os pecadores do inferno, ou de torná-los dignos do paraíso, e de transformá-los de escravos de Satanás em filhos de Deus. E o próprio Deus é obrigado a aceitar a decisão dos seus sacerdotes de perdoar ou não perdoar. Essas são doutrinas de vinho da fornicação. Maria como a mediatriz e agora Jesus desaparece. Em 1854, o Papa Pio IX declarou que Maria era imaculada. Em 1951, ele, o Papa Pio XII, definiu e declarou a doutrina da Assunção Corpórea de Maria. O pecador que se aventura a vir diretamente a Cristo. Pode vir com temor e apreensão da sua ira, mas que ele empregue a mediação da Virgem com o seu filho. E ela tem somente que mostrar ao filho os seios que o amamentaram, e a sua ira imediatamente desaparece. Que doutrina estúpida! É realmente revoltante! E eu poderia lhes mostrar os slides da Caverna do Leite. Quantos aqui já ouviram falar da Caverna do Leite em Belém? onde o leite de Maria é esguichado contra as paredes e é um lugar sagrado autenticado pelo papa. Isso não passa de um ritual de fertilidade pagão. Imaginem um filho hoje. Se a sua mãe está zangada com ele ou se ele está zangado com a mãe e ela lhe mostra os seios, ele pensaria: "Mãe, você ficou doida?". Isso é o paganismo, isso é um culto de fertilidade. Essas são declarações dos santos católicos. Ele cai e se perde e não recorre a Maria. Maria é chamada o portão. Vejam, Jesus diz: Eu sou a porta. Não há outro caminho. É isso que diz Jesus: o portão do céu. Porque ninguém pode entrar no reino bendito sem passar por ela. O caminho da salvação não é aberto a ninguém a não ser através de Maria. A salvação de todos depende de seus favores benditos. Aquele que é protegido por Maria será salvo. Aquele que não é se perderá. A nossa salvação depende de Ti. Deus não há de nos salvar sem a intercessão de Maria. Bem, digam-me, isso não é o vinho da sua fornicação? O Papa disse: Maria deve ser uma deusa. Então, o dogma da Assunção. E nós já falamos sobre isso. Eu só estou mostrando para vocês agora no Apocalipse para ver como tudo se encaixa: a tradição, a infalibilidade das Escrituras. A tradição, a infalibilidade das Escrituras. Bonaventura Himmond, que é o porta-voz do Papa, disse que o Papa é infalível. A Bíblia, nós já falamos sobre isso, o índice dos livros proibidos, o texto dos receptos é proibido, mas a versão jesuíta não é. Bem, nós já falamos sobre essas questões. Nós tivemos uma palestra inteira sobre isso. Não é tudo isso o vinho da sua fornicação? Isso não faz Jesus menor do que de fato ele é? A Septuaginta foi feita na Biblioteca de Alexandria. Aqui está esse teólogo, Paul Nitter, quem que ele é? Paul Nitter serviu como missionário da palavra divina antes de assumir a posição na Universidade Xavier, em Cincinnati, onde ele é atualmente o professor de teologia. Ele estudou na Pontifícia Universidade Gregoriana. Esta é a maior universidade jesuíta de Roma. E ele estudou com Carl Runner. Carl Runner era o jesuíta que foi posto em cargo. De fazer todas as igrejas se sujeitarem mais uma vez a Roma. Bem, nós vamos falar sobre isso numa outra palestra. E ele escreveu um livro, por nenhum outro nome. E no livro ele mostra que você pode se salvar do jeito que você quiser, da maneira que você quiser. Não importa o que você crê para ser salvo. Vejam, isso não é o vinho da sua fornicação? A religião mundial, os sinais maçônicos. O Dalai Lama, as cruzes, as cruzes tortas. Vocês sabiam que esta aqui é a mesma cruz que os satanistas usam? Vejam como Jesus está magro nela. Vejam o um sinal de V, o triângulo maçônico em cima da cruz torta. Isso é a adoração de Lúcifer? E eles usam IHS, e eles dizem que significa Jesus Hominum Salvator, Jesus Salvador dos Homens. Mas alguns dizem que significa a seu serviço. Não! Significa Isis, Horus, Seb, a trindade egípcia. Se você olha no pátio externo, trata-se de um círculo dentro de um círculo, uma roda dentro de uma roda. E os oito aros representam o sistema solar, ou as divindades solares, com Osíris parcialmente do lado direito no meio. Isso é fascinante. Aqui está Mitra matando o touro, a vitória sobre o mal. Lembram-se que isso é esotericamente definido como Jesus. Aqui está a estrutura do culto, membros através de uma série de sete graus, cada um deles tendo um símbolo especial e um planeta tutelar, do mais baixo até os, o mais alto. Aqui está Corax, o corvo, representante de Mercúrio, ninfos, notem isto, interessante, ninfos. Uma palavra criada que significa noivo está representando Vênus. Isso quer dizer que quando você é iniciado no sacerdote, você se torna um noivo. Mas e o celibato de Roma? Sim, mas como noivo, você não tem que ser celibatário. Mas não vamos entrar muito em detalhes. Miles, o representante do soldado de Marte. Leão. O leão, representante de Júpiter, Persis, a representação persa da Lua, Luna, Heliodromo, o mensageiro do Sol, representante de Sol, e finalmente Pater, que significa pai, representante de Saturno. Era possível que um iniciado no mitraísmo fosse membro de mais de um culto, mas as mulheres não podiam se tornar membros. Isto é catolicismo. O catolicismo romano é o mitraísmo. Este é o aspecto persa do culto. Aqui está o braço oculto. Estes são os bispos que perambulam. Eles controlam o ocultismo no mundo, os segredos mais profundos do oculto, todas as coisas para todos os homens. Ali o Papa recebe o tilak. Ele recebe o bindi, a marca vermelha na fronte, que é o sinal de Siva. E Siva é Lúcifer. E aqui ele beija o Corão todas as coisas para todos os homens a bíblia diz em apocalipse 17 2 com quem os reis da terra cometerão fornicação e aqui estão todos eles da queda na frente do papa nós olhamos para os reis da terra que criaram pânico neste planeta e eles estão e eles têm negócios com o papado vejamos Gorbachev com o papado aqui há ditadores com o papado tudo faz parte do mesmo pacote. Por que, que eles sempre usam preto quando eles visitam o Papa? Porque eles têm que refletir os dois lados da história maçônica. O conhecimento do bem e do mal. A rainha dos Bilderbergers, o príncipe Philip. Nós temos muita coisa interessante a dizer sobre ele. O príncipe Charles usando preto e o Papa usando branco. E aqui nós temos os equivalentes no mundo islâmico. Gravata preta, pelo menos. Estão vestindo também meias pretas. Aqui está Margaret Thatcher, ali está Carter, uh, os japoneses, a família Bush e a família Blair. Será que os reis deste mundo trabalham com este sistema? Sim ou não? Há outro sistema na Terra que se qualifica como este sistema? Inácio de Loyola, juntos. Se você está pensando em votar, veja esses dois candidatos aqui. Há uma batalha entre este daqui e este de cá. Mas estes dois pertencem ao caveira e ossos. Então, por que nos importarmos com quem vai vencer a próxima eleição? Quem vai se importar? Apocalipse 17,6: E eu vi a mulher bêbada com o sangue dos santos. E com o sangue dos mártires de Jesus. Aí está, a noite de Bartolomeu, os valdenses, a guerra dos 30 anos, a guerra dos 100 anos, o derramamento de sangue, Stalin, eles fizeram tudo o que eles quiseram com o povo de Deus. Inacreditável. Eles os matavam de um lado para o outro. A Inquisição. São Tomás de Aquino disse: os hereges condenados deveriam ser mortos, como quaisquer outros criminosos. A Igreja Católica respeita a consciência e a liberdade, não obstante, quando confrontada pela heresia, ela faz uso da força, a punição corporal, a tortura. Ela acendeu na Itália as fogueiras da Inquisição. Este é o único sistema que se qualifica. Nós já falamos do juramento jesuíta. Eu não vou ler aquele juramento de novo. As terríveis torturas dos hereges, aqueles que querem acreditar e praticar o que eles creem e que tomam a decisão por si mesmos, decidindo por si mesmos em quem acreditar. O Apocalipse 17 nos dá mais informação. Apocalipse 17, 7. E o anjo me disse: Por que tu te maravilhas? Eu te contarei o mistério da mulher. E da besta que a carrega, que tem sete cabeças e dez chifres. Então vamos discutir isso um pouco mais. A besta que tu viste era e não é e subirá. O Cordeiro de Deus era uma vez, e então ele não era mais, e então ele voltará de novo. Não é verdade? É a contrafação de Cristo. Esse sistema se coloca no lugar de Jesus Cristo. Então, esse poder político, esta besta que tu viste que era e não é, e subirá do abismo sem fim, e irá para a perdição, e aqueles que moram sobre a terra se maravilharão, cujos nomes não foram escritos no livro da vida desde a fundação do mundo, quando eles contemplam uma besta que é e não é, e, contudo, é. Essa é uma declaração interessante. Há muita especulação sobre ela. Vamos tentar compreender alguma coisa sobre ela. Eu não quero ser dogmático, mas vamos tentar compreender o contexto de não é. Em 1798, a besta recebeu uma ferida mortal. Não está certo? De modo que a besta era uma vez, ela governava a Idade Média, e então, de repente, ela não é mais, ela morreu. Ela parecia ter recebido uma ferida mortal e então ela voltará mais uma vez, não é verdade? Agora vamos dar uma olhada no, no contexto de não é. Em 1798, ela recebeu uma ferida mortal. Mas o que, que ela fez em segredo, clandestinamente, enquanto ela estava supostamente morta? Bem, em 1854, o dogma da Imaculada Conceição. Em 1870, o da infalibilidade. Em 1929, o Papa se coroou soberano do mundo. Em 1951, em 1951 a Assunção de Maria. Atualmente, Maria é advogada, mediatriz e corredentora. Ela totalmente substitui a Jesus Cristo. Que sistema se desenvolveu naquela época? Apocalipse 17,9 diz. E aqui está a inteligência daqueles que têm sabedoria. As sete cabeças são sete montanhas, do grego horos, montanha, sobre as quais a mulher se senta. Agora, além do fato de que Roma é construída sobre sete colinas, e esse é um ponto interessante, há ainda outras questões aqui. O número sete é também parte daqueles reinos, lembram-se? E há sete reis, de modo que agora nós temos um rei e um reino que se aproximam. Cinco são caídos, e um é, e o outro ainda não é. Mas quando ele vier, ele deve continuar por um curto período. E a besta que era e não é, deve ser o oitavo, e pertence ao sete, e vai para a perdição. Aí está um quebra-cabeça para aqueles que gostam de enigmas. Vamos dar uma olhada nas cabeças ou montanhas. Na Bíblia, elas simbolizam impérios, e não reis individuais. E eu devolverei a Babilônia e aos habitantes da caldeia todo o mal que eles fizeram em Sião. A tua vista, diz o Senhor. Eis que eu sou contra ti, ó oh, montanha destruidora, diz o Senhor, que destróis toda a terra. E eu estenderei a minha mão contra ti. E eu te rolarei das rochas. E eu farei de ti uma montanha queimada. Esta é a referência à Babilônia, que atacaria o povo de Deus. Uma montanha é um reino. Então vamos tentar identificar as sete cabeças. Eu não quero ser dogmático. Eu não creio que isso é uma questão de salvação, se você entende bem isso ou não. As questões de salvação se referem a seu relacionamento com Jesus Cristo e a nada mais então quer você saiba exatamente quem são elas isso não importa de fato mas Deus nos dá essa informação vamos observar, é interessante interpretação 1 um. se nós observarmos a partir da perspectiva de João, as sete cabeças representam o principal poder perseguidor do povo de Deus através dos séculos esta é uma interpretação cinco caíram eles dizem, Egito, Assíria, Babilônia Medo Pérsia e Grécia cinco são caídas uma ainda é bem olhando da perspectiva de João isso seria Roma e o outro ainda não veio esse é o papado esta é uma interpretação que é bastante popular e muitas pessoas aderem a ela e eu não tenho problema se alguém quer aderir a ela porque nós terminamos com este poder final que obviamente é aquele que causa todos os problemas o único problema que eu tenho com esta interpretação é que poderes você deixa fora aqui. Porque o Egito, a Síria, a Babilônia, a Medopécia, a Grécia são aqueles que são mencionados. E você está começando com a época de João. Então, esta é uma dedução que você faz para desvendar esta profecia. Mas quais são aqueles que ficam de fora? Por exemplo, se você vai para Ezequiel 16,26 e você olha todos os inimigos de Deus, você tem os egípcios, você tem os filisteus, você tem os assírios, os caldeus. Então, na interpretação, os filisteus, por exemplo, são deixados de fora. E se eu não quisesse deixá-los de fora? Então, os meus números estariam errados, certo? Então, pessoalmente, eu não tenho problemas com a estrutura principal. Mas os detalhes não me satisfazem. A identificação das sete cabeças na interpretação 2, usando Daniel agora como pano de fundo, que parece ser lógico, porque o livro de Apocalipse usa o simbolismo no livro de Daniel para transferi-lo para esta situação que, diz, que é descrita em Apocalipse. Então, usando Daniel como pano de fundo, nós começamos com Babilônia e nós contamos do tempo dos eventos representados em Apocalipse 17. Então, de novo, você tem que tomar uma decisão. Onde você começa com os eventos lá no Apocalipse 17? Cinco são caídos: Babilônia, Medopécia, Grécia, Roma e o Papado. Um é o Papado ferido. Agora você está começando com o tempo de Apocalipse 17, que diz que um é, então este é o tempo. Então, nós temos Babilônia, Medopécia, Grécia, Roma, papado. Um é, isto é, o papado ferido. Agora, o que está para vir é a confederação final sob a liderança do papado, porque a sua ferida mortal sarará e todo mundo o seguirá. Então, eu acho que essa é uma boa interpretação. Eu não tenho nenhum problema com ela. Eu só tenho uma pequena pergunta. E os poderes mencionados no livro de Apocalipse? Como é que você os encaixa aí? Então você tem que deixar de fora algumas das outras bestas a besta de dois chifres e tudo que se refere a ela. Então, o que nós devemos fazer para incorporá-las? E o anjo me disse: Portanto, por que te maravilhas? Eu te contarei os mistérios da mulher e da besta que a carrega, que tem sete cabeças e dez chifres. A besta que tu viste era e não é e subirá. De onde ela subirá? Do abismo sem fim. Ah, agora, que outra besta subiu do abismo sem fim? Aquela que está em Apocalipse capítulo 11, lembram-se disso? Aquela que começa fazendo guerra contra a palavra de Deus. Toda a filosofia da Revolução Francesa, tudo aquilo, vai à perdição, e aqueles que habitam sobre a terra se maravilharão, cujos nomes não estão escritos no livro da vida, desde a fundação do mundo. Quando eles contemplam que a besta que era, e não é, e ainda é, sete reis, cinco são caídos, e então você tem esta pequena informação aqui. E o outro ainda não veio. E então ele vem. E deve continuar por um período curto de tempo. E a besta que era e não é, ela é a oitava. E é do sete. E irá para a perdição. Ah, um pouco mais de detalhes. Então a oitava vai para a perdição. Mas, de fato, a oitava é parte da sétima. Vamos tentar encaixar tudo isso junto. Interpretação número 3, usando Daniel como pano de fundo. Vamos começar com Babilônia e vamos contar desde o tempo dos eventos representados em Apocalipse 17. Então, é muito parecida com o anterior. Assim, cinco são caídos: Babilônia, Medopécia, Grécia, Roma e o Papado. Esse foi o poder religioso político que governou a Idade Média. Aí você começa então com os eventos representados em Apocalipse 17. Um é aparentemente o papado ferido. Ele não é, mas ainda é. Que parecia que recebeu uma ferida mortal. Vocês se lembram disso? E nós vimos que de fato ele cresceu e que aquelas organizações jesuítas. Construíram todo um império mundial naquela época, o comunismo, todas essas coisas se desenvolveram, e este é o contexto do não é. Então, aparentemente, o papado ferido não é, mas é. Os poderes políticos religiosos, administrados pelas sociedades secretas do Papa, que se levantaram do abismo sem fim em Apocalipse 11. Foi isso que aconteceu durante a fase do ainda não. Ainda não veio a imagem da besta. Essa confederação político-religiosa, que era comandada pela besta que tinha forma de cordeiro. O oitavo pertence aos sete. Isso seria a nova ordem mundial uma confederação mundial final sob as ordens do papa. Agora essa interpretação não é muito diferente da anterior. E quer você goste dessa interpretação ou da anterior, não importa para mim. Pessoalmente, pessoalmente eu gosto dessa daqui, mas eu não estou, mas eu não estou preso a ela. Eu acho que realmente não se importa, desde que no final você chegue ao papado, porque ele se levanta então e ele vai para a perdição. E esta última interpretação para mim inclui todas as imagens que nós temos no livro de Apocalipse. E é isso que eu acho que ela significa. E os dez chifres que tu viste são dez reis que ainda não receberam o reino. Então nós temos aqui o contexto do é e nós estamos falando do contexto que não é e há dez que ainda não receberam o reino. Isso é futuro. Então o que é que esse número dez representa? Mas recebem o poder como reis por uma hora com a besta. Deve haver, então, alguma confederação? Talvez 10 signifique, então, um número completo, todos os reinos do mundo, dando o seu poder à besta. Ou talvez signifique outra coisa. Estes estão todos concordes e darão o seu poder e força para a besta. E estes farão guerra com o cordeiro. Este é o poder perseguidor do fim. E o cordeiro os vencerá, pois ele é o senhor dos senhores, o rei dos reis. E aqueles que estão com eles se chamam escolhidos e fiéis. Aqui nós temos a batalha final que ocorrerá. No dia 17 de setembro de 1973, o Clube de Roma publicou um relatório especial altamente confidencial chamado, chamado de Modelo Regionalizado e Adaptativo do Sistema Mundial Global. Coisa fascinante! Que foi enviado, então, às elites para ser implementado. Este documento revela que o clube dividiu o mundo em dez regiões políticas e econômicas, que são chamadas de reinos. Uma designação que dá até calafrios, bate muito bem com o livro de Apocalipse, capítulos 13, 1 a 2. Em 1974, os autores do relatório publicaram suas descobertas em um livro, A Humanidade no Vértice da Mudança. Contudo, neste livro, que foi escrito para o grande público, contudo, neste livro que foi escrito para o grande público, eles deixaram de colocar a palavra reino. E isso vem de uma fonte muito boa, o livro Rota para a Ocupação Global, páginas 193-195, de 1992. Então, o mundo está sendo dividido em dez regiões. Vocês sabiam que ainda há certas monarquias, certas famílias reais no mundo? Esse é um assunto interessante do qual nós vamos falar nas próximas palestras. E ele me disse: as águas que tu viste, onde se senta a prostituta, são povos e multidões e nações e línguas. E os dez chifres que tu viste sobre a besta, este odiarão a prostituta e a deixarão desolada e nua. E comerão a sua carne e a queimarão com fogo. Então, primeiramente, nós temos os reinos do mundo dando o seu poder para a besta, para esse sistema religioso. E então, esse sistema religioso sai e faz guerra contra o povo de Deus. O que acontece a seguir? Alguém tem uma ideia? Deus coloca uma sebe ao redor do seu povo, ele os protege. Ele os segura na palma da mão, como ele fez no Egito. Mas eles legislam contra eles. Eles não podem comprar, não podem vender, não podem fazer nada, mas o teu pão e a tua água serão certos. Mil hão de cair ao teu lado, dez mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Todas as promessas de Deus se aplicam. Eventualmente, eles tentam em sua ira exterminar este grupo que se apega às doutrinas contrárias às doutrinas do mundo. E Deus então envia as pragas. E há muito sofrimento na terra. Mas o povo de Deus está protegido. Eventualmente, essas nações percebem que elas foram o quê? Enganadas. E elas se voltam com ódio amargo e agridem e destroem aqueles que tentaram destruir o povo de Deus. É isso que está escrito. É isso que significa. É fascinante. Agora notem, é muito interessante. Eles a queimam com fogo. Qual era a punição no Velho Testamento para uma prostituta que era pega em adultério? Ela era apedrejada, ela era apedrejada até a morte. Mas esta aqui é queimada com fogo. Esta era a punição para a filha de um sacerdote que era pega em prostituição. Sim, ela era queimada. Isso não é interessante? Vejam as analogias. Puxa a vida, a Bíblia é um livro fascinante. Alguns podem dizer que foram os homens que escreveram este livro? E eu lhes digo que, se isso é verdade, eu vou comer o meu computador. Pois Deus colocou em seu coração a vontade permissiva de Deus, porque esses reis estão perdidos para cumprir a sua vontade, para concordar e para dar o seu reino à besta até que a palavra de Deus seja cumprida. E a mulher que tu viste é aquela grande cidade que reina sobre os reis da terra, esta grande Babilônia controlada pela prostituta de Babilônia. Aproxima-te e eu te mostrarei o juízo da grande meretriz que se senta sobre muitas águas, com quem os reis da terra cometeram fornicação e os habitantes da terra se embebedaram com o vinho da sua fornicação. Apocalipse 17, 1 e 2. Aí está o final do assunto. Então, minha pergunta para você hoje à noite é: Você tem medo deste sistema a ponto de obedecê-lo? Ou você se apega a Deus? Qual é a sua escolha? Por que ser tão estúpido a ponto de seguir esse sistema se é isso que vai acontecer com ele? Nós seríamos estúpidos se não seguíssemos a Deus. Além disso, Deus tem um caráter misericordioso que nunca força ninguém. Ele apenas apela a nós. Deus é cheio de amor e misericórdia. Ele é gentil. Por que eu seria tão estúpido a ponto de seguir este sistema? Jeremias 50, 24 diz: Eu estabeleci um laço para ti. E tu também foste pega, ó Babilônia. E tu não estavas ciente. Tu foste encontrada. Tu foste pega. Porque tu tens combatido contra o Senhor. Essa era a tipologia. O Senhor abriu a sua armadura. O Senhor tomou as suas armas, armas de indignação, pois esta é a obra do Senhor Deus dos exércitos na terra dos caldeus. Vinde contra ela desde o termo mais distante. Abri seus armazéns, derrubai-a como monturo. Destruía completamente, que nada seja deixado. Matai os seus touros, que eles desçam até a casa da matança. Ai deles, pois o seu dia é chegado, a hora da sua visitação. Deus há de acabar com aquele sistema. A voz daqueles que fogem e escapam da terra de Babilônia para declarar em Sião a vingança do Senhor nosso Deus, a vingança do Seu templo. Invocai os arqueiros contra Babilônia. Todos aqueles que usam o arco, acampai ao redor dela. Que ninguém escape. Ninguém vai escapar. Esta é a tipologia. O final será o antítipo. Recompensai-a de acordo com a sua obra. Os milhões que morreram como consequência de suas ações... Fazei a ela o que ela fez a outros, pois ela foi orgulhosa contra o Senhor, contra o santo de Israel. Portanto, os seus jovens cairão nas ruas, e os seus guerreiros serão eliminados naquele dia, diz o Senhor. Eis que eu estou contra ti, tu que és a mais orgulhosa, diz o Senhor, Deus dos exércitos, porque o teu dia é chegado a hora em que eu te visitarei. Jeremias 50, 28. Este sistema vai acabar. E os mais orgulhosos tropeçarão e cairão. E ninguém há para levantá-los. E eu acenderei um fogo em suas cidades. E eu devorarei tudo ao seu redor. Isso é impressionante. O seu redentor é forte. De Judá, os filhos de Judá foram oprimidos. Os filhos de Deus serão oprimidos no final dos tempos. E todos aqueles que os aprisionaram e os prenderam. E se recusaram a deixá-los ir, mas o seu redentor é forte, ele é mais forte do que eles. O Senhor dos exércitos é o seu nome, ele há de vindicar a sua causa, para que ele possa dar descanso à terra e extirpar os habitantes de Babilônia. A espada virá sobre os caldeus, diz o Senhor, e sobre os habitantes de Babilônia, e sobre os seus príncipes, e sobre os seus sábios, e a sua sabedoria não há de ajudá-los. Isaías 26 diz: Vem, meu povo, entra em tuas câmaras e fecha as tuas portas por trás de ti. Esconde-te, como se fosse por um pequeno momento, até que a indignação passe. O Senhor vai punir Babilônia, mas vai cuidar do povo de Deus. Pois eis que o Senhor vem do seu lugar para punir os habitantes da terra por sua iniquidade. A terra há de revelar o seu sangue, e não há mais de cobrir os seus mortos. Haverá uma ressurreição, de acordo com Isaías 26, 20 e 11. Naquele dia, o Senhor, com uma grande e ferina espada, punirá Leviatã, aquela serpente torta, e ele matará o dragão que está no mar. Isaías 27,1. Essa é a história bíblica. A história mais impressionante que já foi revelada na história do mundo. E Apocalipse 19, 1 diz: E depois dessas coisas, eu ouvi uma grande voz de muita gente no céu dizendo: Aleluia, salvação e glória, e honra e poder ao Senhor nosso Deus. Pois verdadeiros e justos são os seus juízos. Pois ele julgou a grande prostituta que corrompeu a terra com a sua fornicação. E ele vingou o sangue dos seus servos. Pela mão dela, isso não é fascinante? Apocalipse 19, 19, diz: Vamos ver o que acontece com ela. Eu vi a besta e os reis da terra e seus inimigos juntos para travar guerra contra ele que se senta sobre o cavalo e contra o seu exército, e a besta, o catolicismo. Ela foi tomada, e com ela o falso profeta triste. Quem é esse? Bem, vamos ter que esperar outro episódio. Que realizava milagres diante dela. Bem, eu posso lhe dizer quem era esse. Quem é que realizava milagres diante dela? Era o mundo protestante, eram os Estados Unidos. O fogo desceu e os milagres foram realizados e o sistema religioso, a imagem da besta reforçou as doutrinas papais. Nós já falamos sobre isso. E nós vamos continuar a falar. E ele enganou aqueles que receberam a marca da besta e aqueles que adoravam a sua imagem. E ambos são lançados vivos no lago de fogo e enxofre. Mas há uma coisa que está faltando aqui: é o dragão. Deus lida com ele mais tarde. E o remanescente foi morto com a espada daquele que se sentava sobre o cavalo a espada que saía da sua boca e todas as aves se fartaram com a sua carne. Não se metam com Deus, ou vocês vão acabar aqui. Apocalipse 19, 6 diz: E eu ouvi como se fosse a voz de uma grande multidão, como voz de muitas águas, e como voz de grandes trovões, dizendo: Aleluia, pois o Senhor Deus Onipotente reina. É aí que termina tudo. E nós nada temos a temer, nada. Na próxima palestra, nós vamos olhar a nova ordem mundial e vamos estudar alguns acontecimentos que estão ocorrendo no mundo hoje. É coisa assustadora, mas ainda assim, quando vocês virem estas coisas acontecendo, ergam os seus olhos, pois vocês sabem que a redenção se aproxima. Confiem no Senhor Jesus e não tenham medo de nada. Obrigado.